Seu nome pode estar aqui. Tem Guilherme Silva, Marcos, Vitor Almeida, Josias Fernandes e a Débora. E é o seguinte, vamos explicar aqui novamente. Chega aí, Carlão. Chega aí, Guilherme. Queria agradecer a todos os participantes, mais de 50 pessoas compraram as minhas apostas. Então vou correndo ao cavaquinho aqui. E os 5 finalistas. Mais de 50 pessoas, hein? Coloca o nome aqui, Carlão, na mesa aqui, ó. Dos 5 finalistas aí, que vai concorrer a Débora, Marcão. Josias Fernandes. Olha o Josias aí, ó. Guilherme Silva e Vitor Almeida. É isso aí, agora coloca aqui no saquinho do Papai Noel. Vamos dobrar agora. Tudo ao vivo. E a cores. Duas dobras, duas dobras? É. Duas dobras. Vai lá. É filmar ao vivo, dá um. Certo, Carlão? Isso mesmo. Tudo certo pra resolver, hein? Carlão, faz a propaganda aqui, Carlão. Como que é isso aí? Vai lá. Pois é, ela vai dar um close em você. Agora, hein? Vou começar aqui, Carlão. Então, Carlão, Carlão, vai lá. Super promoção, mais de 50 participantes. Tá aqui, www.emersonbrasamusic.com.br. Agora vem o sorteio, hein? Cruza os dedos aí, hein? Vai lá, Carlão. Toca a mão no saco. Pra esse evento, pra essa finalíssima, pra esse sortudo, vou chamar uma pessoa importante. Quem é? Quem é? Quem? Pode quem ser? É? Quem pode ser? Esse aqui perdeu. O campeão tá com a Jaqueline aqui, o campeão, hein? E o primeiro azarado foi... Josias! Não, participa da próxima. Josias! Tira o outro aí pela participação. Tira o outro aí que também concorreu também, não ganhou. Débora, não foi dessa vez, continua participando. Muitas coisas não tiram o jogo, não. É. Vamos ver agora, hein? Tem até previsão do futuro. Vitor, você não tirou, Vitor. Parabéns, obrigado. Vou tirar mais uma aqui, ó, Vitor. O quarto concorrente aqui, ó. E o último, Marcos também não ganhou. E quem ganhou? Jackson. Foi ele.